Eu sou do time do Bolsonaro e fiz 142 votos aqui em Barra do Sul. É uma satisfação estar aqui nessa festa com vocês. Eu vim a convite do prefeito, da Câmara de Vereadores, da minha grandíssima amiga Cris, ali da Pastelaria da Barra, para trazer uma notícia maravilhosa para a cidade de vocês. Junto com o deputado federal Fábio Schiocchetti, nós estamos enviando uma emenda de R$400 mil para Barra do Sul. É a primeira cidade para onde eu destino uma emenda desde que o nosso mandato começou. E a cidade de vocês foi escolhida pelo carinho que vocês tiveram comigo na época de campanha. Sem dinheiro, sem estrutura, essa cidade me abraçou através da Cris, da executiva do PSL. E como uma forma de retribuir, quero que vocês contem comigo, com o meu mandato e com a minha equipe. Nós sabemos das necessidades aqui do município, recebemos alguns pedidos para os uniformes das crianças, para o quebra-mar, para resolver o problema até a Praia do Ervino. São coisas que demandam muito mais dinheiro. A gente não conseguiu resolver de primeira mão, mas já estamos destinando esses R$400 mil para revitalizar a avenida principal da cidade de vocês. E espero que sirva de bênção para todos vocês. É um prazer estar aqui com vocês. Muito obrigada.